Vitinho cobra, tem Paulão, tem Dourado, Vitinho levantou na grande área, passou pelo goleiro, Paulão tentou, a bola vai entrando! Gol de empate do Internacional! No bate-rebate, o goleiro saiu, não achou. O Paulão, o Fernando Bob estavam na bola, o Paulão por último tocou. Vamos ver o lance. Vitinho. Hever. Paulão, duas vezes Paulão. 24 minutos, gol do zagueiro Paulão. Empate do Internacional. Foi um bate-rebate, o goleiro continuou caído. E quase que nem viu a bola entrar para o fundo do gol. Aliás, continua caído. O Carlão se machucou no lance. Ele chocou-se com o Hever e também com outro jogador do time. Paulão, zagueiro. O Inter empata a partida no Beira-Rio. Tudo igual. 1 a 1, Inter Ipiranga.